Mata-mata em equipe. Ao trabalho, pelotão roxo. Com o inimigo avistado. Com inimigo avistado. Estamos com um aliado ativo. Pacote de ajuda aguardando seu sinal. Repetindo, pacote de ajuda aguardando seu sinal. Cão de guarda pronto. Cão de guarda abatido. Guarda pronto. Cão de guarda morto em combate. Com ativado. Ele caiu. Contato no segundo piso. Com um aliado ativo. Sinal do SATCOM ativado.
vencendo essa luta. Cumprido. Foi um bom dia de trabalho.